aí de volta pra mais um vídeo aí, continuação do vídeo passado aí, tá? Tamo aqui na 251 aqui, quase saindo na Rio Bahia subindo aí, tá? Ai, buraco. Continuação do vídeo passado, positivo! Vamos que vamos! Que o Pai do Céu abençoe aí, tá quase amanhecendo. Valeu! Aê, rapaziada! Amanhecendo, graças a Deus! Mais uma noite vencida, rapaz. Mais uma. Nós vamos amanhecer com a graça de Deus. É, amém, amém, né? Temos que agradecer mais uma noite bem sucedida, sem nenhum imprevisto. Amanhecendo aqui, ó. Tô a 20 km da... Agora 5h20 da manhã, 5h20. Tô a 20 km da Rio Bahia. Vamos sair aqui da 251, hein? Pegar ali de Bela Rio Bahia. Positivo? Chegando, falei que não ia amanhecer na Rio Bahia. Bom, amanhecer do dia aí, que coisa linda. Aqui tá escuro, hein? Aqui é o sol. Tá nascendo ali. Você tá doido, ó? Que coisinha, né, cara? Graças a Deus. Vamos botando. Aí, gurizada. Ai, não dá pra ver. Meu vidro embaçou tudo, sujou tudo. E... desfoque. Meu vidro ele embaçou por fora, cara, deu uma baita de uma neblinona. E aí juntou com mosquito morto e sujeira. E quem que limpa? Tô parando no posto lavando aí com essa carniça. Mas aqui, ó. Queria mostrar pra vocês isso aqui, ó. Acabei de sair da 251, a estrevinha aqui, ó. Isso aqui é Rio Bahia. Opa, o par é meu. O par é meu. Ó, isso aqui é Rio Bahia. Tomei meio correndo que eu cheguei de uma vez aqui. Vou aguentar. A BR-116, KM-25. Salinas Montes Claros, na Itália, aqui reto Salvador. Vitória da Conquista, daí vem dali, ó. E é Salinas, Montes Claros, Francisco Sá. Mas sai aqui, ó. Olha. BR-116, famosa Rio Bahia. Falei que não ia amanhecer por aqui. Graças a Deus estamos aí na Rio Bahia, Vitor. Tá sujo, mas vou limpar já. Vou parar ali no Poço Dom Pedro pra abastecer. É a Rio Bahia, ali ó, Vitória da Conquista, 210 km, Salvador, 714. Graças a Deus, onde vai estar? É aqui mesmo. Então que bom, né? Beleza? Ó, Rio Bahia é o palco do momento, graças a Deus. Achei que não ia chegar mais, velho, não rende aquilo ali. Aí agora Rio Bahia até Feira de Santana, lá em Feira de Santana. Nós sai da Rio Bahia. Pega, eu já não lembro, não sei se, era, se começa a 407 ali já. Eu acho que deve ser a BR-116. Deve ser a 407, se eu não me engano, que a gente pega. Riachão de Jacuípe, Capim Grosso, Senhor do Bonfim até Juazeiro. Se Deus quiser, hoje à noite nós tá lá no Juazeiro. Dormimos lá no posto do Iludido, né? Amanhã cedo vou lá em Petrolina, descarrego e volto pro Iludido ali, se Deus quiser. Positivo. Eu volto aqui já com vocês ali no posto Dom Pedro ali que eu abasteci. Valeu! Beleza, gurizada? Parei aqui no Divisa Alegre aqui. É, nós acabamos de pegar Rio Bahia aqui 5 km pra baixo aqui, né? Aí parei aqui no posto Dom Pedro. Aqui no Divisa Alegre. Amanhecer do dia, já amanheceu. Já são 6 e pouco aí, quase 7 horas. Ei, carguinho. Caiu todas as cordas já. Fazer o quê? Ainda não dá. Você não tá positivo? Graças a Deus aí tudo certo. Deixa eu lavar esse caminhão, meu Deus. Eu sou lá aqui na Rio Bahia hoje. E aí, tá agora. Esse paralama aqui, ó, me dá agonia. Nananana, quando chega em casa. Aí, ó. Vamos ver para a brisa. O aquário, a Elô tá lá deitada, dormindo. Aí, ó.
Tá doido. E rapaziada, pra quem não me acompanha no Instagram, segue lá, BielGBN13AM. Lá no Instagram, eu fui fazer a barba em casa ontem. Eu queria só tirar o meinho do bigode e a cagada. Aí pra não ter que tirar a barba inteira de novo, eu deixei assim, né? Fazer o quê? Então, gurizada, vocês não me seguem no Instagram, vai lá, BielGBN13AM. Lá eu posto stories 24 horas. Agora mesmo postei um monte de stories. Um monte de stories da hora aqui chegando no amanhecer do dia. Massa mesmo, tá ligado? Aí, ó. Esse vídeo vai pro ar hoje ainda. Hoje é quarta-feira. Não, é outro, verdade. Esse vídeo vai pro ar amanhã, é. Senão eu ia falar pra vocês já correr lá ver stories, mas daí não vai estar mais lá. Mas eu deixo nos destaques no meu perfil lá. Então corre lá, me acompanha no Instagram, que 24 horas eu tô postando stories lá, de dirigindo, fazendo as coisas, é engraçado. Tem uns stories legais. Beleza? Nossa senhora, mas tá feio com esse bigode, né? Errei o bigode, meu Deus. Coisa ridícula. Fazer o quê? Não, vou tirar toda a barba de novo. Olha a cadana da tartaruga. Ele tá doido. Aí ele tá dormindo. Acordar ela pra tomar um café. Se botar, que hoje à noite o azeiro nos aguarda. Valeu. Agora tá realmente de dia, né? Oficial. Já tomei um café, abasteci, tanquinho cheio. Graças a Deus. Saindo aqui do Divisa Alegre. Acabamos de entrar na Bahia, né? Divisa Alegre, né? Hoje é uma cidade de Minas e Cândido Salles, a primeira da Bahia. Olha que bonito as nuvens lá na frente. Vamos se botando então, Lizardo. Quero ver se eu lavo o caminhão aí com o caminho aí. Vamos ver. E quero parar lá na... com os caras que mexem com fibra pra fazer um orçamento pra consertar esses livros, para-choque do meu lado ali. Da pelada ali. Beleza? Deixa eu passar os guardas aqui. Uma boa. Vamos que vamos então, rapaziada. Rio Bahia. Minha cameraman acordou. Atravessando o Planalto aqui depois de Vitória da Conquista, graças a Deus. Aí ó, a fila que é, velho. Aí o Bahia é muita fila. Tombadinha. Tombadinha aí, ó. Garote, que agora como o caminhão tá pesado. Agora esse calorão, ainda mais calorão na Bahia, né? Esse calorão tem que ir devagar. Senão os pneus não aguentam. Já tem dois pneus que eu tenho que trocar. Depois eu vou mostrar pra vocês onde eu parar. Também preciso parar e regular o freio. Preciso trocar esses dois pneus nessa viagem. E preciso parar e regular o freio agora, que tá longe. Só que são 10 horas da manhã quase, 15 para as 10. Então eu vou economizar a parada pra não ficar parando toda hora. Eu já vou aguentar até meio dia, que daí eu paro, regulo o freio e já almoço. Aí aqui ó, Politaca Botaca. Vai ficar da hora o volantinho aqui, hein, Luizão? Vou botar um volantinho. Vou botar aí. Ah, você tá doido. Vamos que vamos. Aí, ó. Rio Bahia. Rio Bahia bacana. É, rodovia dos pauzeiros, dos verdureiros. Todo mundo. Cuidado. Tá doido. É noite, estamos no Juazeiro, hein? Alô, Juazeiro! Vamos ver quem que nós vamos encontrar lá, né? Beleza, gurizada? Vamos botando aí. Tamo junto. Descendo a Serra do Sem aqui, rapaziada. Numa boa, numa boa. Aí, rapaz. Vou botar certinho em mim, né? Reduzindo. Ele fica piscando assim na câmera, por quê, rapaz? É, vamos ver. Vamos se botar aqui na... Serrinha do Sem. Lá embaixo é Milagres. Depois do Itatim, segura. Depois do Itatim, mais obras, né? Aí depois tem o Lindo e Belo Santo Estevão. Para lá ver se eu boto esse filme aqui no barbeiro. Tá muito aquário demais. Vamos ver. Não forcado. Ai.
Vamos que vamos. Obras na Serra do Cem. Obras. Obras na Serra do Cem. Obras. Eita, Rio Bahia do meu agrado. Bora. Tá no buraco, né? Safado. Bora, gurizada. Aí, gurizada. Parei aqui no pau de vela. Vamos lacrar a frente do carro. Não vai botar por fora não, viu? É só corte, eu também fui burro. Olha lá, eu também fui burro e perguntei. Os guris estão só medindo por fora para colar por dentro, tá ligado? Vamos lá, lacrar a frente do carro. Você tá doido, tamo aí. Sente cheiro, ó. Aí, gurizada, como vocês viram nas fotos aí, né? Que eu deixei aí. Lacrema branquelo. Você tá doido. Aí saí de lá, o celular tava sem bateria. Não filmei lá. Parei aqui no Capim Grosso. Pegar energético. Agora não vai dar pra ver. Fiz o filme de noite, mas amanhã de dia eu mostro. Amanhã de dia eu mostro certinho. Lacrado no preto. Tomás. Olha então, estamos aí já no, na 407 aqui, proximidade do Juazeiro. É, você tá doido. Ah, estradinha. Proximidades aqui do Juazeiro já, faltam uns 90 km, chegando, graças a Deus. É, hoje o dia foi só por dali, né? Olha a lua lá, gurizada. Pera aí. Coisa linda, velho. Ah, botei o dedo na frente. Olha que escrito isso aqui, ó. Só a lua testemunha, né, cara? Tu é doida. Bora lá. Estamos chegando, Brasileiro. Estamos chegando na área. Ah, alô, gurizada. Aí, ó. As luzes de Juazeiro da Bahia. As luzes de Juá. Ah, mas que beleza, graças a Deus. Você tá doido, olha aí. Eita, Juazeiro do meu agrado. Saudade que eu tava de ti, meu patrão. Que saudade de pegar um postinho novo lá. Eu já veio o velho Tojac. Você tá doido. Mas vai no posto do iludido cargas. Iludido cargas. Ei, meu lindo e belo Juazeiro. Vou jogar no chão que amanhã cedo, gurizada. Carregar uma manguinha pra descer, né? Uma manguinha! Afinal, Expresso da Manga online. Ei, cara. Lá já vejo a placa do posto lá do outro lado. Ai, meu Deus. Aí, rapaziada. O vídeo tá meio sujo que os piá botões do filme, mas não limpou direito. Ei, rapaz. Graças a Deus. Olha nós aqui de novo! Tá doido! É os guri, tá tudo aí, é os guri? É os guri ou não é os guri? Hã? Aí, rapaziada toda aí, ó. Então tá aí, vamos averiguar. Tá doido. Deixa eu encostar aqui, gurizada. Aí, rapaziada. Chegamos ontem aqui no Juazeiro, né? Que nem vocês viram. De noite e capotei. Acordei agora cedo. O viado do Noia ali que veio me acordar, ó. Olha lá, o gayzão do Noia. Aí ele veio aqui comigo pra descarregar. Tava lá no iludido, né? Dormimos lá, daí ele acordou eu e falou: vamos lá descarregar esse negócio.
Aí viemos aqui, estamos soltando aqui, segura aí, mano. Estamos soltando o trem. Positivo? Descarregar? Sale. Aí, gurizada, a bobina que eu trouxe é isso aqui. É essa que é a bobina que eu trouxe. Ó. Ó, o que ela vai fazer. Um buquinha de uva. Olha só um buquinha de uva. Aqui, ó. Como é que fica? Tudo pra botar uva dentro, rapaziada. Ó. A bobina que eu trouxe. Aí aqui é a sobra. Sobra mole e vira aquele Big Bang de plástico. É. Meu caminhão tá lá carregando. Aí, ó. Esses aqui, ó, gurizada. É essas bobinas aqui, ó. Faz aquilo lá, que é as cumbuquinhas pra pôr uva, né? Afinal, aqui em Juazeiro é a terra da fruta. Beleza, gurizada? Aí, mostrei pra vocês aí pra que serve. Aí o Noia veio aqui comigo pra ajudar eu. Vamos descarregar e eu já volto aí a cor. Você tá doido? Aí, ó. As bobinas. E lá em cima é a bobina de sacolinha que eu completei lá em São Paulo, que é pro pai dele aqui, pro pai do Giovanni. Dá um alô aqui. Aonde? Responda a polícia. Aí, ó. Vambora, vamos dar ali. Beleza então, gurizada? Descarreguei lá, já tô vazio. Aí vim aqui pro iludido aqui, ó. Vim aqui pro iludido já aqui, ó. Cheguei de tarde aqui, fiquei tomando cerveja com os piá trovando ali, nem filmei. Mas eu filmei lá, descarga a produção pra vocês lá. Agora estamos vazio já. Não deu tempo nem de lavar o caminhão. Eu ia lavar amanhã, mas nós já vai carregar a manga amanhã já. Positivo? Agora eu vou ali mostrar um caminhão pra vocês aí. Que tá com a traseira da altura que eu quero deixar a minha. Vou mostrar pra vocês. Aí, todos os caras aí. Nereu aqui, ó. Aí, ó. Quero deixar o meu dessa altura aí, gurizada. Olha lá, Nelzão. É os guri do Badanão. Vim mostrar o caminhão do Nereu pra vocês aqui, que eu quero, pra mostrar a altura que eu quero deixar o meu. Quero deixar o meu dessa altura aqui, ó. A suspensão hard. Badanão, velho. Nereu, não dá pra ver que tá escuro, mano. Vou fechar um demora, ele livrou a tração. Livrou o chassi ali da tração, outro. Olha a altura, cara. Cabe eu embaixo. Eu vou deixar o meu assim, ó. Vou deixar o meu assim, ó. Dessa altura é minha meta. E a carroceria nesse estilo também, gurizada, ó. A carroceria que eu quero fazer é dessa aí. Agora pra ver as molas. Ó, ele livrou acho que o chassi da tração. O meu é por causa desse estilo aí. É os guri, pai! Olha lá. Nereu. Ó. Todo mundo aí. Na frente. Ei, que alturinha massa que fica, velho. Ai, não vejo a hora do meu tá nessa alturinha aí, ó. De longe. Você tá doido. Saiu um carregado ali agora. Só não faz barulho, né? O dele é 280, não faz barulho. Agora o branquelo aqui faz barulho, rapaz. Imagina que lindo. Tá doido, muito caminhão lindo. Cadê? Tinha uma muriçoquinha aqui, rapaz.
Tem uma muriçoquinha aqui, gurizada. Suspensão a ar. Escrito é os guri. Ah, ela tá lá. Eu vou lá filmar ela pra vocês. Olha lá. É os guri? O Nereu tirou só pra ele sair lá. Ô fogo! Altura, gurizada. Até o fim do ano nós vamos conseguir levantar o nosso. Daqui uns meses é o branquelo nessa altura. Ei, branquelo velho. Estamos aqui no pátio do Ilha de Cargas. Branquelo velho. Negado tá tudo aí jogando cacheta. Banda de vagabundo. É alto, né? Aí os caras ficam no toco aqui, não tem o que fazer, ó. Quando os guris ficam no toco e não tem o que fazer, ó. Isso aqui já faz 5 dias que tá aqui, ó. Toco, nego, é toco. Valendo 50 a partida, João? É, 50 reais. Eu nem entro, porque senão eu não abasteço o caminhão. Se não pagar, perde a amizade. Se não... Tamo aí. Aí. Deixa o chefe aparecer. Bora! Dá um joinha aí, comendo nele. Olha lá. Quer um pedaço de carneiro? Não, não. Tô cheio. Aí. É os guri. Vai perder no jogo ali também? Aí, ó, o dono do caminhão aí, ó, Nereu. Dono da lasanha. Da lasanha. Caminhão da Lacoste, cheio de bordinho de crocodilo do lado. Tu viu lá? É que ali trabalha, né, cara? Carro dourado trabalha. Carro da feira. Olha ali, gurizada. Mas o filmão pretão. Ficou massa, né? Então amanhã tem carregamento. Você tá doido. Amanhã tem. Beleza, então, rapaziada. Vou deitar agora. Olha lá. Vai passar creme no neném? Ah, no pé. Olha lá. Ó, oh, oh, desgraça. Pera aí. Tô usando o flash do meu celular pra gravar. Que a gente improvisa tudo, né? Aqui, ó. Ó, oh. Ó, oh, o Bilu pronto pra dormir. Bilu pronto pra dormir. Nosso canto tá formado. Ah, dando partida aqui um pouco pra gelar a gabina no ar-condicionado. Beleza, rapaziada? Valeu então aí o vídeo de nós chegando e indo lá descarregar. Depois da tarde fiquei trovando ali, tomando uma com os piá e não filmei mais nada. Mas valeu aí a todos e continua apoiando aí, brigadão, deixa o like. Amanhã tem carregamento da manga pro Ceasa. Bora, gurizada, valeu, tamo junto. É nóis.